Da vida todos os dias. Mas não querem mais longe, não é para não calhar. Olha, claro que sim, o que é que eu queria antes de mandar? Olha aquela palha, piada não é. Agora temos um jogo agriloja e a Dina Laura tem a oportunidade de ganhar uma piscina e num conjunto para a Argentina. E nós mais perto do que vem para ficar nesta maravilhosa piscina Del Pro Max de 205, fabricada em durapuros com 3 camadas de PVC, paredes laterais de poliéster de alta resistência, bomba de filtragem e válvula de drenagem ultra rápida. E para recuperar da natação caseira, nada como contar também com o descanso